Primeiramente, uma boa tarde a todos. Obrigado pela oportunidade de poder expressar o orgulho de ser um cidadão letrense e de poder realizar um manejo tão importante para a cidade, pois é uma cidade turística e depende diretamente do turismo com efeito dominó, que causa uma praça mais atrativa para a cidade, oferecendo um ambiente mais agradável para nossas crianças e para os turistas também, gerando um pouco mais de conforto para nós mesmos. Eu gostaria de agradecer, dar ênfase para algumas pessoas, como o guia Lucas Araújo, o Marcelo também, Marcelo Castro, que fez de linha de frente conosco aí, todo dia, dando um pouco do seu tempo, para que esse projeto aconteça e que essa semente possa ser plantada e que mais ações como esta, voluntária, aconteça em prol de um São Tomé melhor. Basicamente é isso. Muito obrigado, viu? A todos. Pela ordem, senhor presidente. A palavra para o vereador Jeremias. Boa tarde, senhor presidente, demais vereadores, a todos aqui na Câmara, a todos que nos assistem pela internet. É parabenizar o menino aí pela atitude e a todos os voluntários que ajudaram lá, que deram a sua participação. Estão de parabéns mesmo. Parabenizar o vereador Edmond pela atitude da moção de aplauso, que é muito merecida. É de atitude igual essa que São Tomé está precisando mesmo, porque se cada um fizer um pouquinho, você vê que as coisas acontecem, né? Então, vocês estão de parabéns. Para a gente aqui na Câmara estar recebendo vocês hoje para fazer essa moção, é um orgulho para a gente ver o trabalho de vocês. Muito obrigado, senhor presidente. Sim, professor. Pela ordem, senhor presidente. A palavra ao vereador Silvio Cardoso. Eu quero aqui parabenizar esses meninos aí que assumiu essa cara e a coragem, né, Marcelo? Você, Matheus, o moço aqui, o Pelezão que está ali, ó. Então, abraçaram uma causa que eles nunca tinham feito na vida deles. E fez aí pela cidade, com um tropeço e com um garra que chegou até onde está ali hoje. A gente vendo aí, todo dia, passando por perto ali, vendo a transformação que foi feita na praça. Isso aí não é só uma ou duas pessoas, foi um grupo de pessoas, e eles tomaram a frente disso aí. Parabenizo eles pela cara e a coragem, como eu já falei aqui. Parabenizar a prefeitura por ter ajudado eles a ter essa força aí que eles teve para mostrar o trabalho que cada um pode desenvolver no dia a dia. As pessoas todas que entrou nesse assunto, a Rosa, com o pouco que ela pôde fazer para estar com eles ali também, a gente tem que parabenizar isso num conjunto. E a gente só agradecer a eles aí também. Muito obrigado aí, um abraço a todos aí. Pela ordem, senhor presidente. Uma palavra, vereador de Momedouro. Passando aqui os slides, até vi ali o Cruzeiro e o nosso assessor até falou com a gente aqui, é verdade. Tem que lembrar, né, a moça que tá pleiteando os gastos aí com o Cruzeiro, eu esqueci o nome dela, qual que é o nome da... Joyce Queiroz. Joyce Queiroz, né, a fazendeira que escolheu São Tomé das Letras também para viver, né, uma pessoa que gosta dessa cidade também, que nós possamos também estender esse aplauso até ela, pessoas como vocês, Lucas, todos os jovens aí envolvidos aí, os guias, parabéns mesmo para vocês aí, né, e que a gente possa espelhar em vocês em muitas coisas aí, tá bom? Eu gostaria de dar uma ressalva, que foi muito importante o apoio de todos os comerciantes, que fez junto a presença na parte financeira, que nos propiciou financiar diversos manejos, no caso da reposição de grama, do pingo de ouro, as flores, e também eu não poderia deixar de lado, eu acabei esquecendo, seria injusto, a Rose, a funcionária que trabalha na prefeitura, uma pessoa muito eficiente, um coração maravilhoso, e foi através dela que aconteceu o mesmo projeto. Eu com o Matheus, a gente tem um projeto na ONG Circo Recreação de Criança, que visa abastecer sazonalmente a APAE e o asilo, e foi quando ela levou um caminhão de terra para nós lá, e chamou, convidou, e a gente abraçou a ideia, e foi por intermédio dela que tudo aconteceu. E todos os voluntários, eu dei ênfase a algumas figuras, porque eles fizeram linha de frente todos os dias, segurando mesmo a onda, né? Mas todos foram importantes, porque o mínimo é o máximo. Obrigado. Também gostaria de parabenizar cada um de vocês e agradecer a cada um dos pessoal que ajudou e me colaborou para a reforma dessa praça. Isso aí, na verdade, poderia ter sido uma iniciativa dos vereadores, mas
Indicação, a gente fizer uma indicação. Acho que todos aqui sabem, indicação para a Praça da Matriz, acho que foi feito, sei se uma ou duas indicações. Da Praça do Rosário, eu já fiz duas indicações. Agora, me parece que vai mexer na Praça de Baixo também. Não sei se vocês vão ajudar também na Praça do Rosário, colaborar, não sei. Mas, então, gente, agora eu fico até com vergonha de vocês, porque poderia ter partido a iniciativa do vereador. Né, vereador? Não podia ter abraçado essa cola. Mas parabéns a vocês. Graças a Deus, que Deus está dando força para vocês. Está terminando ela já quase. Então, parabéns a todos. Obrigado.